Penso que uh, aquilo que a equipa conseguiu fazer bem também teve a ver com a quebra do, do, do Rennes. Houve alguns jogadores importantes na primeira parte da equipa do Rennes que tinham espaço e que tiveram muita influência no jogo do Rennes. Uh, na segunda parte isso já não aconteceu. Madger praticamente saiu do jogo. O treinador, seu treinador também o tirou. Um, e isso facilitou que a equipa do Fenerbahçe, que também melhorou taticamente, posicionalmente, começou a ter mais bola, e como todos nós sabemos, só tendo bola é consegues fazer gol Nós tivemos 60% de posse de bola, mais remates, tivemos tudo mais que a equipa do, do Rennes. Agora, antes do jogo, eu tinha dito que esta equipa do Rennes é uma equipa top da Europa, não tenho dúvida nenhuma do que disse. Ela vai ficar quando o campeonato francês acabar. Paris Saint-Germain vai ser primeiro. Segundo vai ser Rennes o terceiro. Vai ser, um, vai ser a, a segunda ou terceira equipa do campeonato francês. É uma equipa com muita qualidade ofensiva, muito rápida. É uma equipa que neste momento no campeonato francês, a equipa que tem mais golos marcados é Paris Saint-Germain, a seguir ao Rennes com 25 golos portanto são tudo indicadores que hoje jogamos contra uma grande equipa onde não começámos bem taticamente e isso foi para nós ia sendo fatal conseguimos corrigir porque posicionalmente havia eu tinha que mexer em alguns jogadores para que a equipa tivesse outra qualidade ofensiva do jogo e também que fosse uma equipa a defender mais, mais melhor organizada uh, e penso que estes motivos, Uh, ou estes fatores foi aqueles que fizeram depois da diferença na segunda parte, uh, porque também foi isso que eu passei aos jogadores ao intervalo. Mas, como todas as equipas, a equipa do Rennes entrou durante a primeira maior, surpreendeu-nos muito a forte no pressing. É aquilo que nós normalmente o Fernand Bartes faz às outras equipas quando está a defender. Uma pressão muito alta. Não deixou jogar a equipa do Fernand Bartes. Os jogadores do Fernand Bartes. Começaram a não, a não ter bola e normalmente isso não acontece. E, e quando não tinham bola, não conseguiam parar o nosso adversário. Uh, só que eu sei que tu não consegues ter esta intensidade do jogo durante 90 minutos, que foi aquilo que, foi aquilo que fez a equipa do Rennes. E por isso, que na segunda parte, os seus jogadores fisicamente e taticamente caíram. Muitas das vezes também acontece aos jogadores do Fernando Baixo, porque o preço inconstante que nós temos. Durante os primeiros 45 minutos. Mas isso é o um jogo, e tu tens que saber jogar com o jogo, não é? pela positiva e pela negativa. Uh, mas o fator determinante da técnica, da tática, uh, foi que os jogadores do Fenerbahçe estão muito fortes aqui. São jogadores que, neste momento, psicologicamente e mentalmente, estão muito fortes, e não é qualquer equipa que os possa vencer. Maçın ilk yarısında rakibimiz çok fazla boşluk buldular, çok etkililerdi. Majer oyundan düşmeye başladıktan sonra biz daha fazla boşluk bulduk. Bu da bizim işimizi kolaylaştırdı. Taktiksel pozisyonumuz daha iyi bir seviyeye çıktı. Daha fazla top tutmaya başladık. Daha fazla şut çekmeye başladık. Maçta bu şekilde değişti bizim açımızdan. Çünkü daha fazla top tuttuğunuz zaman tabii ki gol atmaya daha çok yaklaşmış oluyorsunuz. Rennes Avrupa'nın en üst takımlar en üst seviye takımlarından biri. Bununla ilgili hiçbir şüphemiz yok. Fransa liginde Tahminimce Paris Saint Germain Ligi bitir birinci bitirecek. Ren takımı ikinci veya üçüncü sırada bitirecektir. Çok kaliteli bir takım, çabuk bir takım. Fransa Ligi'nde Paris Saint Germain'den sonra en çok gol atan ikinci takım 25 gol attılar. Bu da onların ne kadar iyi bir takım olduğunun göstergesi. Belirtmiş olduğum gibi biz maça iyi bir baş başlangıç yapamamıştık. Fakat daha sonra hatalarımızı düzelttik. Mejer oyundan düştükten sonra daha fazla boşluk bulabildik. Defansif organizasyonumuz daha iyi bir seviyeye geldi. Bugün ikinci yarıda farkı yaratan faktörler bunlar da zaten bunların olacağını da devre arasında oyuncularıma söylemiştim. Rakibimiz ilk yarıda çok Üst düzey bir önde baskı yaptı. Tıpkı Fenerbahçe'nin diğer rakiplerine yaptığı gibi bizi oynatmadılar. Dolayısıyla biz de topu çok fazla tutamadık. İlk yarı bu şekilde geçti. Ama ben biliyordum ki hiçbir takım 90 dakika boyunca bu tempoda baskı yapamaz. Aynı şey Fenerbahçe için de geçerli. O yüzden futbol bir oyun ve bu oyunu hem negatif hem pozitif yönleriyle oynamayı bilmeniz gerekiyor. Bizim açımızdan belirleyici olan faktör buydu. Şu anda Fenerbahçe takımı hem mental olarak hem psikolojik olarak çok güçlü. Bize karşı kazanmak kolay değil. Normal <laughs> qualquer treinador, qualquer jogador, qualquer equipa, quando estás a ganhar 3 a 0 e não consegues segurar um resultado 3 a 0, tu normalmente penalizas-te. Isso é um sentimento uh, de culpa, é um sentimento que, que os jogadores e o treinador assumem uh, esse erro, só lhes fica bem não é? e e o meu colega só lhes fica bem a uh, assumir se ele acha que foi isso. Não é? uh, eu acho que foi mais mérito uh, do Fernando que, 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 que desmérito do, do, da equipa uh, do, do Rente. Mas o futebol. O futebol é assim. Não é? Hoje o futebol uh, só acaba quando, quando o árbitro apita. Para terminar o jogo, e quando tu tens uma equipa, como é o caso do Fenerbahçe, que vai sempre à luta, que acredita que pode, quando não está a ganhar, que pode mudar os resultados, que pode vencer, também se torna difícil para os nossos adversários. E, e penso que o segredo e, e, o, e o resultado de hoje é um pouco o acreditar da equipa que fez com que não saíssemos daqui derrotados. Não, não vencemos o jogo. Empatámos. Vamos para a última eliminatória, os dois, portanto, o Rennes e o, o, o Fenerbahçe dependentes do resultado que tivermos, por golos, não é? Uh, mas, uh, como um colega aí disse bem, este percurso da Liga Europa, do Fenerbahçe tem, tem sido um percurso espetacular e espero que possamos fechar com chave de ouro. em Kiev onde possamos vencer e com mais gols que que o Rennes o para podermos sermos o primeiro, uh, deste grupo. Normal olduğunu düşünüyorum. Her oyuncu, her teknik direktör böyle bir skoru koruyamadığı zaman suçlu hisseder. Böyle düşünmesi normaldir antrenörler ve oyuncular böyle durumlarda sorumluluğu kendi üstlerine alırlar. Onlar da bu şekilde düşünüyorlar. Ama bence daha çok Fenerbahçe takımının hakkının verilmesi gerekiyor. Futbol böyle bir oyun. Hakem son düdüğü çalmadan hiçbir maç bitmiyor ve Fenerbahçe gibi bir takıma karşı oynuyorsanız, Fenerbahçe gibi savaşan, inanan, sonuna kadar maçı çevireceğine, maçı kazanacağına inanacağınız inanan takımlara karşı oynuyorsanız bu durum daha da zorlaştırıyor size. İşin sırrı bence inanmak. Bugün kaybetmedik, kazanamadık da berabere kaldık. İki takım ligin son maçında, grubun son maçında birincilik için mücadele edecek. Ama burada da belirtmiş olduğumuz gibi bu sezon takım Avrupa'da güzel bir yolda ilerliyor. Umarım son maçtan sonra altın anahtar alan taraf biz oluruz. Daha fazla gol atarak kazanırız ve gruptan birinci çıkarız.